5, descarga. Clínica psicoterapêutica, patológica, a doença já. Funerária, pense no futuro. Presídio, cadeira elétrica, duas reencarnações. Governo do estado de calamidade. Camisa de Vênus no pontal. Sapato, chulé, podre. Perfume, extrato, natural, de gambá. Peito de véia. Casa de cultura, a dança da botinha. Ensino escolar e o estado ensinado. Sorvete, fica quente. Casa de saúde, morte certa. Sociedade dos poetas mortos que nunca estiveram vivos. Creme de barbear de rapadura. Celular, Motorola. Computador, calculador. Telemaré, alta. Refrigerante, Coca-Cola. Shampoo, cabelo sujo. Supositório, abra que eu tô dentro. Papel higiênico, aguenta cheio. Chupeta, aqui. Água mineral, do riacho salgadinho. Livraria, pão quentinho. O churrasquinho, o gato comeu. Calmante, fritadeira. Antidepressivo, fundo do poço. Divã, deitada, eterno. Dentadura, boca fechada. Shampoo, tira casca de hippie. Desodorante, sapato de cobra. Agora com vocês, o maravilhoso apresentador, Machone José. Falar com um homem como eu, devido à grande preocupação dos sábios atuais com relação ao grande aumento no número de doentes mentais, no que, segundo dados idôneos do governo, está se tornando em uma epidemia crescente, abarrotando os hospitais comerciais, desculpe, hospitais psiquiátricos, e por eles sendo abarrotados, e esses loucos estão por todos os lugares nas monstrópolis. Decidiu-se então, como é de praxe, a realização deste congresso, onde procuramos recrutar as mais afamadas e maiores autoridades, uma de cada área, uma psicóloga crível, uma psiquiatra benigna, uma psicanalista com édipo resolvido, uma filósofa sujeita à lei da gravidade, uma parapsicóloga realista. Dá licença, senhor. Por favor, você está me atrapalhando aqui, por favor. Tá? Quando terminar, eu lhe chamo. Bom, continuando. Uma macumbeiro. Desculpe, ele me atrapalhou. Vamos voltar. Um macumbeiro distinto. Uma curandeira honestíssima. E uma freira meio casta, mas de dupla personalidade. Pode uma coisa dessa? Enfim, sumidade esqueciça. Solicito que venha fazer parte da mesa e coordená-la a doutora JJ Maria, psicofármaca, psiquiatra. Breve resumo.
de erva doce que é cheirada, gostoso. Ele desmaiou de felicidade, gente. Breve resumo do seu currículo. Graduado em 1964 pela UFAL, coisa linda, com especialização em psicofarmacologia pela UFUM de Arapiraca. Defendendo tese de mestrado sobre a influência do antidepressivo sobre o calmante em pacientes sobre tratamento de choque. Doutorou-se realmente defendendo tese sobre o efeito do tratamento de choque sobre pacientes que tomaram calmante e em seguida um antidepressivo. Ah, eu não suporto, tem que colocar a mãozinha. Ah, você quer tocar? Não, né? Por favor, você toque. Ah, que isso. Adquiriu tal titulação na Minnesota University. Pós-doutorado pela Université de Sorbonne, na França. Ah, que coisa bonita, enfim, uma coisa linda no currículo. Agora, a doutora S. F. de Supereg Silva, psicanalista.
energia do estado, porque provoca muita descarga de energia. Precisa fazer isso aqui. Isso é um congresso mais respeito. E assim provoca curto-circuito. Agora tem curto-circuito aqui. É considerado uma das maiores autoridades da área da América Latina. Perdão novamente. Latina. Agora, a doutora Losafa, filodesfia, filosofa, por favor. Já com sua graduação, foi convidada especialmente pelo governo brasileiro a estudar no exterior. Nossa, onde desejasse. Defendendo então sua tese de doutorado em Madagascar. Retornou ao Brasil em 1982. Onde logo em seguida publicou vários livros, dentre eles Marx para Crianças, Manual Ilustrado, A História da Filosofia da História da Filosofia, A Filosofia da História da Filosofia e Suas Implicações Histórico-Filosóficas. Nossa, gente, agora pedimos perdão por não termos em mãos os currículos dos três últimos convidados. Um deles, extremamente sigiloso. Outro, extraviou-se. E o outro, está em Roma, aguardando ordem da Vossa Santidade, o Papa. Pedimos então que venha fazer parte da mesa a Freira Terezinha de Jesus, por favor. Yeah.
placa. Senhor apresentador, eu me recuso a fazer parte deste congresso se não houver hino. Cadê o hino, senhor apresentador? É ela que influencia os organismos e leva
farrei. A senhora pode até estar certa, mas não é só isso não. A Oxalá devemos as forças do bem. A Oxum devemos as forças do mal. Mas para um negócio desse de doidice é necessário juntar as forças do bem com as forças do mal. E isso só eu sei, só eu obtenho esse negócio, somente eu. Quem pode ser o carinho? Tudo errado. O quê? Tudo errado. Por favor, apaguem a peça. Mas não é possível. O quê? A doutora autoritária não traz um